Hoje é dia de comemorar os 4 anos do canal Vale a Pena, Madalena! E pra não perder a tradição, a gente fez um bem bolado daquele kit festa, do jeito que vocês sabem que a gente faz todo ano. Tem salgadinho do melhor avaliado do aplicativo. Chama! Docinho de festa da Sodier. Eita! E um bolo de brigadeiro com pralinê da Carole Crema. Agora, só pra não perder o costume, será que vale a pena? Vamos nessa! Segure a embalagem com as duas mãos. Gire a base no sentido das flechas para disparar. Mas as flechas estão dois lados. Assim, assim? Ai, meu Deus. 1, 2, 3 e... Felipe! Que tiro foi esse? Felipe, vão ligar pra cá achando que foi tiro. Amor! A multa vem. É mais de R$300. É mais de R$300. Vamos começar o gadinho agora com o papel, gente, que fica mais gostoso. Olha pra você ver esse tanto de papel que veio aqui. Deixa, bobo, que é bom que enfeita a mesa. Vou começar todos os negócios, porque geralmente na festa, começa pelo time salgado e depois vai pro time doce, sim, não é? Sim. Eu passo o salgadinho naquele prato maravilhoso. É porque o time doce, ele vem pra brindar, né? Você tem que esperar o parabéns pra você comer o bolo e depois do bolo que você pode docinho? Não, você pode docinho a qualquer hora. Não. Basta você ter a malandragem. Mas aí você tem que passar ali perto da mesa. Isso, e falar que decoração bonita. Atenção, nós vamos fazer o contrário. Nós vamos começar pelo docinho, passar pelo salgadinho e depois tem o bolo da Carole Crema. Vai segurando o bolo. Olha aí, ó. A gente pediu os docinhos na Sodier Doces. É uma caixa de docinhos com 20 unidades. Tem opção de você mesclar entre só brigadeiros, brigadeiro e beijinho, ou brigadeiro e moranguinho. Como brigadeiro e o quê? Beijinho. O quê? Brigadeiro e o quê? A gente escolheu brigadeiro e moranguinho porque Voz do Além não gosta muito de coco, que vem no beijinho. É. Então a gente escolheu, ó, vieram aqui. Brigadeiro é grandão, cara. É, um brigadeiro. Vai respeitando. É um tamanho. Eita. É um tamanho bom, né, assim? É um tamanho de festa. Ou um tamanho de filho. Agora eu confesso que o moranguinho da minha época era mais bonito que esse aqui. É. Porque era em formato de morango. Uhum. Lembra? E aí tinha umas, tipo uns cristalzinhos de açúcar. E eu não vi esse negócio todo branco assim, não, parecendo um fantasma. É leitinho. Vinha um açuquinho. É, lembra tipo aquele um açuquinho? Cristalzinho. Isso, que dava o creque-creque. E ele no formato de morango, já acompanhando que provavelmente a festa era de quem? Moranguinho! Mas a blusa me usa só na pele pra parar. Bom. O granulado só tá um pouco ressecado, mas a massa do brigadeiro leva. Muito bom, né? Linda. E você que já fez aula em grânulas e granulados? Sim, pode ser. De 0 a 10, qual a nota desse granulado? Eu dou 8, cara. 8? Olha, eu gostei. Achei que a massa é... Não, granulado. Você fez aula de granulado. Ah, o granulado? É. 4. Não dá pra passar pano. 4? 4. Porque ele tá ressecado, meu amor. O granulado não é ele pra vir ressecado, é ele pra vir úmido. De uma umidade que, se de preferência, vem de 40 a 50%. Porque eu também não posso jogar uma coisa pro meu público que ele não vai querer comprar, entendeu? Entendi. Então tem que sempre pensar na umidade e principalmente na estação do ano, né? Se é primavera, verão, outono ou inverno. Agora nada a ver moranguinho com leite ninho. Ah, não achei. Nada a ver. Não remete. Ah, prefiro o açúcar. Não. Sem comparação, esse canal não, não é de comparação. Não, eu não tô comparando. Eu tô voltando a fita nos anos 90/2000, pra falar, entendeu? Falando em anos 90, você viu que a minha camisa é especial pra esse vídeo de anos 90? Ih, eu nem reparei que tava de blusa. Anos 90... Fita, cassete, patins, VHS, disquete. Disquete, meu aqui Deus! Aqui é o rolo de filme, o arco-íris que nos acompanha antes mesmo da década de 90. Tem várias coisas. Tá vendo que legal? Time doce contemplado, chegou a hora de contemplar o time salgado. Até gaguejei. Combo de mini salgados de festa coquetel, mais um quate guaraná 2 litros, atende 4 pessoas. O que é festa coquetel? Festa coquetel é tipo um coquetel, né? Vai na bandeja, servir pras pessoas. Ah, coquetel é aquele um pequenininho. Não, é um tamanho normal de festa. Coquetel.
Que tamanho aqui no Brasil chama de bufete. A gente escolheu 15 bolinhas de queijo, que Voz do Além ama. 15 coxinhas de frango, que todo mundo ama. 15 quibes, 15 risoles de presunto e queijo. Então isso tudo saiu por R$55,90. Que lindo! 60 mini salgados coquetel, mais um quat. Vou até abrir o quat já, né, pra poder separar o doce. Tinha muito tempo que eu não via quat. É porque quat não é em todo lugar que você acha, não, né? Nossa! Não, é, por ele quê? É, porque ele é tipo um dolly, ele é tipo um tobi, ele é artigo de luxo. Um mate couro. Nem em todo lugar que você encontra. Todo shopping que você vai tem uma Prada? Todo shopping que você vai tem uma Dolce Gabbana? Então, né? Tem nenhuma maionese, um negócio assim pra gente afogar o... Não, porque não, tem que... Né? Não. É, festa baixo orçamento, não, né? Não, festa não vem molho. Molho vem em casamento. Claro que vem. Festa também, meu amor. Não tem isso, não. Não. É, vem sim. Vem, não. Cara, o quibe, a pessoa tem que saber fazer. E quem sabe fazer, faz bem. Coxinha também tá gostosa. Não como papel, não. Salgado, a gente escolheu um pequeno empreendedor, então a gente foi no melhor avaliado do aplicativo, né, Voz do Além? E esse aqui, gente, tem 4.9 estrelas de 2.038 avaliações. Olha só, ele não começou agora, ele deve ter 4 anos. Será? Vendeu mais de 2 mil vezes. E pra tá arrasando assim desse jeito, né, tem 4 anos no mínimo. Se o ano tem 365 dias, 4 anos vai ser 4 vezes 3, 12 mil dias, mais a rabeira dos 65, 4 vezes. 12 mil dias? Onde não, 1.200. Não, amor, 1.200. Aí, ele vendeu 2.038. Eu me perdi. Esse aqui é meu refrigerante? É. Voz do Além sempre tira o gás do refrigerante, gente. Não tem melhor. Olha, olha. Que sabor. Melhor comprar um Tang Guaraná. Não, quanto mais... A regra é simples. Quanto mais gelado e menos gás, a equação perfeita, não, meu amor. Não. Eu gosto daquele que você abre no primeiro gole e você faz... Seu coração até dói. Aí você fica assim... Na mesa, se você estiver numa mesa de reunião, você bebeu a primeira graça, o negócio eu é entalado. Eu odeio, cara, eu odeio. Não, mas aí mostra pra você que dali, aquele é o sofrimento que vai te liberar pra o paraíso. Nossa, vai beber aquela Coca KS. Meu Deus, delícia. Parece que você vai morrer. Salgados, boa opção. Realmente você é uma boa opção. É pequenininho, mas ele vem muito recheado, é... cara. Eu gosto muito de massa, mas ela tá presente, mas você também consegue encontrar o recheio. E é aquele negócio de beliscar, eu acho que é isso que é coquetel. Gostei, viu, gente? Uma quantidade boa. Ainda vem com refrigerante 2 litros. Olha aí, ó. Completinho. Isso, você tá feliz. Tô com a boca cheia. É o seguinte, aniversário, a gente gasta... É, porque você tá comemorando, você não liga muito. Então, assim, eu vou pedir pra não vamos julgar a... Já tá falando. Porque quando eu vi a foto, eu vi a foto lá. Bolo de brigadeiro e pralinê PP. Aí eu falei, PP. As camisas que eu visto PP, vira, é tudo baby look, como é que fala? Cropped. Então eu já imaginava um bolo pequeno. Ele custou R$99 e diz o seguinte. Bolo de brigadeiro e pralinê é um dos mais vendidos da Carole Crema. Sua massa de chocolate é molhadinha e recheada com muito brigadeiro crocante. É coberto com pralinê, que é um crocante de castanhas de caju. Castanha de caju é cara. Dando um toque ainda mais especial ao bolo. É uma ótima opção para levar a festas e reuniões. O PP serve até 4 fatias, 600 gramas. É pititico. Vai segurando o bolo. Olha aí, ó. Não, olha aí. Ó, mas tem aquele lance. Quantidade não significa qualidade. Com mas certeza a não. Gente que é dos anos 90 e que tá acostumado com aquela a bola metro. De bolo. Isso. Esse aqui era o pedaço de bolo que eu levava na marmita quando eu saía da festa. Ele é bem bonito, mas né? Mas beleza, ele entrega, você né? Você vê assim que ele tá lustroso, parece olha que passa aí. Um verniz, um trem assim. Sim. Agora eu quero ver o sabor. Só tá faltando uma coisa fundamental aqui, cara, que é a decoração. Por quê? Olha aqui, ó. Em volta? Que isso, meu amor. Ah, é?
Tá achando que a decoração... Não, mas, é, não, mas isso aqui é sodia, senão vai acabar... É pra misturar tudo. Ah, é, né? E isso aí, ó. É assim? Olha como é que dá um tchan. Parece um colar, né? Um up. É. Cara, olha, crema não nos decepcione. Sim, no gosto, porque no tamanho já decepcionou. Porque, assim, o docinho da sodia tava bom. Apesar da nota 4 do grânulos e granulados do Voz do Além, o conjunto salva. Sim. Né? Então, assim, tá gostosinho. O salgadinho, não é uma boa, é uma ótima opção. Vou acender ela primeiro. Tinha que acender todos juntos, cara. Assim não vai dar. Ele demora muito pra acender. Ah, você acha que eu tenho que acender Acende na mão? Acende todos juntos, todos juntos. Mas aí vai dar problema, ó. Vai dar problema, ó. Vai não. Vai, eu não vou conseguir acender todos. Eu não vou conseguir acender todos, não, amor. Vai, Felipe, não vai, você não vai, amor. Vamos cantar parabéns. Ai, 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 já vai dar ruim. Parabéns pra você. Desliga a luz. Nessa data querida, muitas felicidades. Muitos anos de vida. Parabéns. Aê, pra você. Nessa data querida. Muita felicidade. Muitos anos de vida. Viva a família, vale a pena! Vem soprar comigo, amor. Vou fazer pedido. Faz o pedido. Baldocinhos, faz pedido aí também. Tem que ser só na cabeça, não pode contar pra ninguém. Vamos? 1, 2, 3 e... Tu tá maluco? Respeita o moço. Tu tá maluco? Respeita o moço. Oh. Tirar com a faca, tá? Não, tira com o cortador também. Não, que é mais fácil. Dá pra tirar com o cortador. Não, dá pra tirar, gente. Esse cortador faz de tudo. Corta, ele tira o bolo. Mas eu vou tirar com a faca, senão ela vai ficar tadinha. Sem participar, não pode. Se coloca no lugar dela 5 segundos. Olha aí. Tá, gente. Peraí, deixa eu dar um close nisso aqui. Que isso? Que isso? Nossa, me respeita. Nossa, bem molhado. Me respeita. Será que molhou com o Toby, igual minha tia fazia? Será que a Carol e Crema molhou com o Toby? Carol e Crema, se estiver assistindo, deixa um comentário. Molhou com o Toby, molhou com Dolly, molhou com Mate Coro, Quat. Ou com leite qualitar. Gente, se você parar pra pensar, ó, desse tamanho aqui de bolo, vai dar mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sete isso pedaços. É quase dois pra cada 4 pessoas. É, então é. É bastante, é. Compensa. É, numa festa, né? Numa coisa diferente, porque... Não. Eu não sou seu público. Colocou o pedaço, tem que vir aqui, não, ó. Não. Ah... Olha. Não, né? Por cima esquecer. Não, bota do lado. Isso. Porque você faz a trouxinha do... Ai, amo! Entendeu? Amo, ó, vai aqui, ó, um pouquinho de cada. Isso, mas deixa eu experimentar primeiro. Espera, deixa eu experimentar primeiro. Ele só faltava estar geladão, né, não, cara? Não, amor, tá no geladão, grau. Geladão, que aí ele tá, ia estar zero erro. Ah, não, tá no grau. Trabalho lindo bebê, gente, né, amor? Gente, lindo. E assim, olha... esse é aquele bolo que a gente já foi na certeira, porque quando a gente experimentou todos da Carol e Crema, ele ficou em primeiro lugar, então a gente falou assim, já que nós vamos pagar R$99, vamos no certo. E ele tem essa castanha de caju que dá todo um creque-creque, uma textura. Sim, e o bolo, o brigadeiro muito gostoso e a massa muito em fofinha. Em outras, né, palavras, esse pralinê aí é como se fosse um pé de moleque mais líquidozinho, não é? É, Coisa assim. É, mais cremoso. Cremoso, mais, né? Cremoso, exatamente. Foi cirúrgico aqui? Foi cirúrgico. Em 4 anos de canal? Foi cirúrgico. Não bate. Eu fui com a mão errada. Agora se vira. Mais um ano, né, amor? Mais um ano, cara. É, eu acho assim, esse ano eu não vou chorar quando eu vou falar, tá? Porque todo ano... Mas se eu tiver que chorar também, eu choro. Pode chorar. Mas a gente queria agradecer mais uma vez por vocês estarem com a gente. 4 anos que a gente faz um trabalho que a gente ama, que é
é muito diferente do que a gente já imaginou que poderia ser, né, amor? Sim. É muito, muito melhor, muito mais legal, muito mais... É engraçado, porque às vezes a gente... Vocês comentam que... Ah, vocês alegram o nosso dia, vocês alegram o meu dia, vocês... E vocês não fazem ideia de como esse trabalho também alegra o nosso dia. Do lado de cá tem problemas como em qualquer outra família. E às vezes a gente liga a câmera, a risada vem e quando a gente vê, a gente parou de gravar e o dia tá modificado, é verdade, né, amor? É verdade. E mais uma vez, muito obrigado por vocês aceitarem quem nós somos, da maneira como nós somos, né? Sim. A internet, assim como na vida... Ela faz uma coisa que é tipo uma... Como que eu falaria? Como que é o nome daquela brincadeira que tinha na Xuxa, tinha na Eliana, tinha na Angélica? Cabo de Guerra. Cabo de Guerra. Ao mesmo tempo que a internet, as pessoas da internet te pedem pra ser você mesmo, fazer as coisas que você tem vontade, ser quem você é, do jeito que você é. Elas te julgam por isso. Não, elas também pedem pra... Mas faz igual fulano, mas faz igual ciclano. E você fica assim, sabe, naquela corda bamba. E o que a gente é mais feliz é de vocês aceitarem quem nós somos, da maneira como nós somos, fazendo o conteúdo como a gente gosta, como a gente acredita. E assim... íntimo dentro da nossa casa, com as nossas risadas, com as nossas brincadeiras, participando das nossas coisas. E a gente vem planejando, desde o começo do ano, uma coisa muito legal que vai acontecer lá no 2.0, né, amor? Vai, vem aí! Depois de uma temporada de vlogs, a gente adiou um pouco por conta da mudança da casa, mas agora em agosto, não é agosto de Deus. Não, vem aí, e a gente acha que a gente vai ficar mais próximo ainda de vocês. Vocês vão poder ver mais coisas nossas, sim, assim. Sim, é um projeto todo novo. É, todo espero novo. Que vocês gostem. Muito obrigado, parabéns pra cada um de vocês que estão aí desse lado, que fazem parte dessa família, que constroem ela junto com a gente, nos dando força, entendendo que esse é o nosso trabalho, entendendo que esse é o nosso ganha-pão, e também é o lugar onde a gente pode ser a gente mesmo. Quer falar alguma coisa, amor? Que lindo! Amor? Não, sempre quando você fala, eu fico sem ter nada pra falar. É porque você... É porque eu falo muito do que a gente conversa. É, exatamente. E você contempla tudo aquilo que eu também acho. A gente se ama desse lado aqui. E a gente espera que esse amor também alcance vocês... desse outro lado aí. E a gente ama vocês. Muito obrigado. Um beijo, gente! Valeu!